Vamos lá com a nossa. Continuando a nossa escobinha. Tá? O começo é parecido com os outros pedacinhos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Então é. Tá dando pra ver, gente? Tempo, né, gente? 7, 8, 9, 10 e 1, 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, 9, 10 e 1, 2. De frente. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7,
tempo, né? Um, dois, quatro, cinco, seis, sete, oito, dez, oito, tá? Ó, vocês encostam quanto tempo? Deixe beijo, até a próxima aula.